Bom dia, pessoal. Sejam todos muito bem-vindos ao MTC 2020, o MTC em casa. Bom, pessoal, esse ano a organização do MTC teve um desafio adicional: a pandemia que atingiu o mundo todo. Nós da organização iniciamos o ano com um grande planejamento, divisão de tarefas e tudo mais, nos preparando para proporcionar a todos vocês um evento presencial incrível, ainda maior que o do ano passado. Até que em março, o coronavírus e as medidas de isolamento social chegaram ao Brasil. Acompanhamos os boletins e as atualizações dos órgãos de saúde diariamente, mas as notícias não eram animadoras, então percebemos que teríamos que tomar uma decisão de cancelar o evento ou encarar o desafio de fazer um evento online, que era algo que a gente nunca tinha feito antes. Como vocês podem perceber, encaramos o desafio de fazer o evento online por acreditarmos que, mais do que nunca, a comunidade precisa ter acesso a experiências, novos conhecimentos, aprendizados e networking entre os participantes, palestrantes e empresas. O momento hoje é de ajudarmos e apoiarmos uns aos outros, como podemos. E a forma que encontramos de fazer isso foi mantendo a edição do MTC 2020 em casa, e de forma totalmente gratuita, permitindo acesso ao conteúdo do evento a todos que tiverem interesse, reafirmando o compromisso do MTC com as comunidades e com o público que nos acompanha há tanto tempo. O principal objetivo do MTC é promover a troca saudável de experiências entre os profissionais de teste e qualidade de software do Brasil. E para isso, nos apoiamos no nosso código de conduta. Esse código de conduta será aplicado para todos os participantes, sejam eles audiência, palestrantes, colaboradores ou quaisquer membros da comunidade desse evento, para proteger o público de danos e perigos morais. Nos dedicamos a promover um evento respeitoso e livre de assédio a todos. Não toleramos qualquer forma de assédio, discriminação ou intimidação. Por isso, temos esse código de conduta que vocês podem acessar através desse QR Code. Aconteceu algo? Entre em contato com a gente que tomaremos as medidas necessárias, tá bom? Nós não poderíamos deixar de agradecer as empresas que toparam encarar esse desafio com a gente e são nossas parceiras, permitindo que fizéssemos essa edição do MTC em casa, nesse formato totalmente online e gratuito para tantas pessoas. Agradecemos aos patrocinadores Ouro, Base 2, Zup Innovation e Agile Testers. Nossos patrocinadores Ouro estarão na área Expo daqui da Hopin. Não deixem de passar nos estandes para interagir com eles. Agradecemos também ao patrocinador Prata, Haro Labs, e ao patrocinador Bronze, KingHost. Também agradecemos aos nossos apoiadores: DigitalOcean, Alura, JetBrains, a PUC Minas, nossa parceira de edições presenciais, e a Casa do Código. Como vocês já devem ter visto nas nossas redes sociais, teremos sorteio de alguns brindes que escolhemos com muito carinho para essa edição. O sorteio será no encerramento do evento e vocês poderão participar pelo Instagram. Para concorrer, vocês devem postar uma foto de vocês curtindo o MTC em casa, com as hashtags MTC2020, MTC em casa, e comentar na postagem sobre o sorteio que vamos fazer ao longo do dia. E se lembre, o seu perfil deve estar como público no momento do sorteio. Vamos sortear um computador, Kindles, vouchers das Americanas e muito mais. Não deixem de participar, hein? E boa sorte! Ao final de cada palestra, se sobrar um tempinho entre uma palestra e outra, o palestrante irá responder algumas dúvidas levantadas por vocês.
Para a gente organizar as dúvidas, vamos abrir uma sessão no Slido para cada palestra. E lá vocês poderão, além de escrever as suas dúvidas, visualizar as perguntas que os outros participantes também enviaram e votar naquelas que acharem mais interessantes e que forem suas dúvidas também. Dentro do tempo disponível, vamos priorizar aquelas que forem mais votadas para que os palestrantes respondam. Enviaremos o link do Slido referente a cada palestra no chat do palco principal, assim que o palestrante iniciar a apresentação. Fiquem atentos. Se quiserem interagir com os palestrantes após as palestras para trocar uma ideia ou fazer networking, acessem a área Sessions ou Sessões e entrem na sala de cada palestrante. Combinado? Assim como fazemos todos os anos no nosso evento presencial, o MTC em Casa contará com a presença de intérpretes de Libras, que estarão sempre no palco principal, ao lado do apresentador ou do palestrante, possibilitando que o nosso evento seja acessível para participantes surdos ou com deficiência auditiva. Esse ano, para manter um pouco da proximidade do MTC com o público, vamos enviar o certificado de participação pelo correio a todos que quiserem. Você pode informar o seu interesse em receber o certificado em casa acessando a área Expo aqui na ferramenta Hopin e clicando na Expo do MTC. Você será redirecionado para um formulário para o preenchimento do seu endereço para entrega e nós enviaremos posteriormente para você. O MTC é um evento sem fins lucrativos. Por isso, nossa planilha de gastos fica disponível para qualquer pessoa que tenha interesse e queira verificá-la. Para receber o link da planilha, você pode entrar em contato com qualquer integrante da equipe do MTC e nós enviaremos o link para você. O Mesa Brasil Sesc é uma rede nacional de banco de alimentos que atua contra a fome e o desperdício. O programa atende prioritariamente pessoas em situação de vulnerabilidade social e nutricional assistidas por entidades sociais cadastradas. O MTC é parceiro do Mesa Brasil e gostaríamos de convidar a todos os participantes a fazerem suas doações através do QR Code que já estamos divulgando nas nossas redes sociais. E para finalizar o nosso momento de abertura, eu gostaria de agradecer, em nome do MTC, a toda a equipe de organização dessa edição do MTC em Casa, por topar esse desafio do evento online com muita garra, pela disponibilidade nessas 34 longas semanas de organização de evento e por toda a dedicação e resiliência para que esse evento seja incrível para vocês em todos os detalhes. Temos muito orgulho do que construímos e do resultado final de todo esse esforço. Esperamos que vocês curtam bastante o evento e que seja uma experiência sensacional. Começando com a nossa primeira palestra do dia, combinado? Até daqui a pouco.